Salve, salve, galerinha do canal Matheus Palinha. Tô na área mais uma vez. Galera, hoje o nosso vídeo é um vídeo muito bacana. Vocês têm pedido muito aí pra mim. Palinha, tô sozinho em casa, como é que eu faço pra treinar? Então hoje é o dia, cara, pra você treinar sozinho aí. Dois circuitozinhos aqui que eu vou estar fazendo pra vocês poderem treinar em casa e arrebentar aí, beleza? Ou no campinho, ou na quadra, onde você estiver, fechou? Beleza? Antes, me segue no meu Instagram, o link tá na descrição aqui, tá certo? Se inscreve no canal, deixa aquele like pesadão e compartilha com os amigos aí pra gente poder crescer mais esse canal e bombar mais, tá certo? Beleza? Então bora lá, hein? Galera, então vamos lá pro passo a passo, certo? Pedrinho, chega aí, pra gente poder mostrar pro pessoal aqui esse circuito aí, como é que vai funcionar. Seguinte, eu coloquei esses dois pratinhos aqui, tá bom? Então nós vamos posicionar um pouquinho à frente. Eu vou usar a arquibancada aqui, certo? Como parede pra gente poder fazer o passe. Então você vai fazer uma troca de passe aqui, direita, esquerda, direita, esquerda. Então no caso seria isso aqui, ó. Ó, bola bate lá e volta. Certo? Pode tocar mais firme, eu tô fazendo mais lento aqui, mas é só para entender. Domina girando, certo? E aí a gente vai sair para condução. Saiu para condução, vai vir aqui, conduziu, ó, vai embora, vai embora, vai embora. Chegou aqui, Pedrinho, de frente pro gol. Nós colocamos esses cinco pratinhos como forma da gente poder fazer um drible. Aí você que vai escolher. Você pode chegar aqui e fazer um elástico invertido, entendeu? O que você quiser. Ou você pode também vir em velocidade e meter uma pedalada também que fica bacana. Dá aquela pedalada e corta. E aí, finaliza no gol. Finalizou no gol, pega a bola e vamos voltar pra gente poder fazer novamente, beleza? Tranquilo? Então vamos embora lá. Vamos lá. Bora lá. Então vai, Pedrinho. Quatro passos. Vamos. Um. Bora. Dois. Tenta bater sempre de primeira. Três. Quatro. Isso, girou. Vamos embora. Acelera. Vamos, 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 vamos. Isso, garoto. Vamos embora. Boa, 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 boa. Acelera. Aquele drible agora. Capricha. Boa, garoto. A batida. Boa. Isso aí, Pedrinho. Muito bom. Galera, segunda parte aqui do circuito é o seguinte, tá? Eu posicionei aqui cinco pratinhos, ó, pretos, que estão aqui, uma distância mais ou menos de 3 metros, um pratinho do outro, tá? E aí, depois eu posicionei aqui mais dois pratinhos amarelos aqui, três lá e três lá de frente para o gol. Então, vai funcionar como? Pedrinho, joga a bola para mim. Pedrinho, agora vai ser o seguinte, ó. Nós vamos fazer tabelas aqui com a perna direita e com a perna esquerda. Então, ó, deu um passe lá, a bola voltou. Eu já dou outro passe e vou, ó, fazendo a tabela até chegar no último. Chegou no último, eu já domino e volto fazendo a tabela novamente. A bola, lembrando, essa bola tem que bater lá na parede e voltar para você continuar da sequência. Bateu, bateu e aí bateu. Chegou aqui, eu vou levantar essa bola, opa, vou levantar a bola, vou dar balãozinhos até chegar aqui no pratinho, que eu coloquei como marcação. Terminou o balãozinho até chegar aqui, nós vamos fazer um drible da vaca aqui. Então eu vou vir em velocidade, cheguei aqui, drible da vaca, certo? Venho de novo, dou outro drible da vaca e aí posiciono para poder finalizar essa bola no gol. Tá certo? Beleza? Terminou. Volta lá no início e vamos de novo. Bora? Então vamos lá. Então vamos lá. Bora. Então vai, capricha. Esquerda, esquerda. Isso, vamos de novo. Boa, domina. Volta com a direita. Isso, garoto. Bora. Capricha, capricha no passe. Isso, dominou, levanta a bola. Balãozinho. Isso, bora. Isso, boa, Pedrinho.
Excelente, vamos embora. Drible da vaca, acelera um pouquinho. Isso. Bate. Aê, Pedro. Isso aí. É isso aí, galera. Fechamos mais um vídeo aqui do canal Matheus Palinha. Pedrinho, valeu. Gostou do treino aí? Gostei. Então, beleza, cara. Galera, treina bastante aí. Tenho certeza que vocês vão arrebentar onde vocês estiverem aí, tá certo? Se você não tem os cones ou o material que nós usamos aqui, basta você substituir por uma garrafa PET, sei lá, colete, camisa. Você pode estar colocando no chão, substituindo aí com o material que você tiver, tá bom? E tá fazendo esse treino aí, tá certo? Beleza? Então, fica com Deus. Um abraço e fomos, ó. Nossa parceira aqui, hein? Ah, Senda! Ah, galera!